estudantes da educação de jovens e adultos. Eu sou a professora Débora e a nossa aula ela é de matemática. E como de praxe, nós iniciamos a nossa aula relembrando o conteúdo que nós aprendemos na aula anterior. Lembram disso? Igual esse bonequinho que está aqui no quadro. E o que foi que nós aprendemos na aula anterior? Nós começamos um trabalho sobre a construção da tabuada. Foi isso que nós começamos a aprender. E aí eu trouxe para vocês da onde a origem da palavra tabuada, que vem de tábua, que na Grécia Antiga eles usavam tábuas de argila ou de pedra para fazer os cálculos, né? Que as tábuas de cálculo elas serviam como gabaritos para agilizar a contagem nas transações comerciais. E que em matemática, uma tabuada de multiplicar ou tabuada de multiplicação é uma tabela matemática usada para definir uma operação de multiplicação de um sistema algébrico. Quer dizer, pertence a um sistema essa tabuada. E por quê? Porque ali, esse gabarito, essa tabuada que eles usavam, de onde vem a origem, eram colocados resultados de algumas contas. E aí, quando chegava algum comprador ou algum cliente, eles já sabiam: ah, eu quero 7 latas deste óleo, por exemplo. Eles já sabiam que 7 latas que custavam R$ 2 cada ia dar aquele valor em específico. Então, eles não precisavam ficar fazendo contas na hora, eles tinham ali um gabarito descrito e é dessa origem que vem a tabuada. E aí nós trouxemos também uma tabela pitagórica que nós construímos juntos, e esse é Pitágoras, o filósofo e matemático grego do século 6 a.C., que criou essa tabela que permite efetuar as operações de multiplicação da tabuada tradicional, a tabela de Pitágoras. Ela vem ali com um conjunto, né, de toda a tabuada do 1 ao 10. Bom, daí também tivemos tarefa para casa. Vocês lembram disso? Atividades para vocês resolverem em casa. Tivemos uma situação, um problema que nós vamos corrigir juntos agora. Vou pedir que vocês busquem o caderno de vocês, lápis, borracha, caneta, enfim, e se preparem para que nós façamos a correção juntos. Vamos resolver a situação problema. Vocês lembram que a Sueli, ela anunciou que queria vender seus eletrodomésticos e em um site ela anunciou seu fogão e seu micro-ondas por R$ 120 cada? Quanto que ela vai arrecadar com essa venda? Como que nós vamos trabalhar então usando a operação? Vamos lá? Usando a tabuada, porque a gente queria que vocês usassem a tabuada. Bom, por que que tem a tabuada do 2? Já vou explicar. Então, R$ 120 era o valor que a Sueli anunciou cada um deles, o fogão por 120 e o micro-ondas por 120. Então, ela anunciou cada um deles por R$ 120. A gente quer saber quanto que ela quanto ela vai conseguir arrecadar de dinheiro, certo? 120 cada. Então, é 120 vezes 2. A gente quer saber o preço dos dois objetos eletrodomésticos que ela vendeu. Então, 120 vezes 2 nós traçamos aqui. Então, por isso a tabuada do 2, porque nós vamos multiplicar por 2. Vamos lá. 0 vezes 2, 2 vezes o 0, tanto faz ali, é 0, gente. Vezes o 0 é 0. Daí, nós temos que multiplicar o 2 vezes o 2. 2 vezes o 2 é 4. E 2 vezes o 1 é 2. Aonde eu podia ver esse resultado? Na tabela. Se eu olhar ali 2 vezes o 0, nem tem, porque 2 vezes 0 é 0. Daí começamos. 2 vezes o 2 está na tabela, 4. 2 vezes o 1 está na tabela, é 2. Então, pelos dois produtos, a Sueli vai conseguir R$ 240. Vou deixar um tempo para que vocês corrijam a atividade de casa, ok? Thank you.
Corrigiram? Agora, gente, nós vamos ver sobre o que nós vamos aprender hoje. E hoje, professora, olha lá a construção coletiva. Sobre o que nós vamos aprender? Bom, nós vamos trabalhar hoje, vamos primeiro compreender, antes de continuar trabalhando a tabuada, nós vamos compreender que as tabuadas, elas facilitam as operações de multiplicação. Vocês viram que ali, naquela operação de multiplicação, quando vocês viram que era por 2, era só saber o resultado que estava na tabuada e que facilita chegar no resultado final, quando você compreende a tabuada? Bom, então, a memorização da tabuada é a forma mais fácil de realizar as operações de multiplicação, quando você consegue memorizar a tabuada, quando você consegue aprender e compreender a construção da tabuada. Construção da tabuada do 3 é a nossa aula de hoje. Nós vamos falar sobre a construção da tabuada do 3. Olha lá, vamos construir juntos como construímos a tabuada do 2 na aula anterior. Então, nós vamos começar na tabuada do 3, 3 vezes o 1 é o primeiro elemento. Então, 3 vezes o 1 é igual a 3. Vamos conferir com as maçãzinhas? 3 vezes o 1. Então, eu tenho 3 vezes uma maçã. 1, 2, 3. Então, 3 vezes o 1 é 3. E 3 vezes o 2, professora? Vamos lá? 3 vezes o 2 é igual a 6. Vamos conferir? 3 vezes. Então, eu vou ter que ter 3 círculos. E cada círculo vai ter que ter 2 maçãs, porque eu estou dizendo 3 vezes o 2. Então, uma maçã, 2 maçãs, mais um outro círculo com 2 maçãs. Então, 2, 4. Mas eu tenho mais um círculo, são 3 vezes o 2. Mais um círculo, uma maçã, mais uma maçã. Então, eu tenho 3 vezes o 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tenho 6 maçãs. 3 vezes o 2 é 6. 2 mais 2 mais 2. Chegamos em 6. Adição de parcelas iguais. Lembram disso? E agora, nós vamos trabalhar o 3 vezes o 3. 3 vezes o 3, que é igual a 9. Bom, se eu pegar, tenho que colocar 3 maçãs dentro de cada círculo 3 vezes. 3 vezes o 3. Então, é 3 mais 3 mais 3. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 3 vezes o 3 é 3 mais 3 mais 3, que dá 9, ok? E agora, o 4. Vamos lá? 3 vezes o 4 é igual a 12. Vamos conferir? 3 vezes. Então, 3 vezes 4 maçãs dentro de cada círculo.
Um, dois, três, quatro. Mais um círculo. Segunda vez, né? Tem que fazer três. Um, dois, três, quatro. Mais um círculo. Um, dois, três, quatro. Então, eu tenho aí um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 4 mais 4 mais 4. 3 vezes o 4 é igual a 12. Nossa, vamos para o 5 agora, gente. Não terminamos a tabuada do 5, do 3. Ela vai até o 10. Olha lá. E a construção da tabuada 3 vezes o 5? Vamos lá? 3 vezes o 5, que é igual a 15. E nós estamos trazendo os círculos e os desenhos para comprovar esse resultado para vocês. Então, cada círculo vai ter aí 5 maçãs. 5 mais 5 maçãs mais 5 maçãs. 3 vezes os 5, 5 mais 5, 10, mais 5, 15. 3 vezes os 5 é 15. E agora o 3 vezes os 6. 3 vezes os 6 é 18. Então, cada círculo vai ter que ter 6 maçãs e eu vou ter que repetir 3 vezes essa quantidade. E se eu somar, dá 18. E 3 vezes o 7? Vamos lá? É igual a 21. Primeiro círculo, 7 maçãs. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais o segundo círculo. Vamos continuar contando. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vamos para o segundo círculo, terceiro círculo. Mais 1, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Temos então 3 vezes o 7 igual a 21. E 3 vezes o 8? Vamos lá? 3 vezes o 8 é igual a 24. Então, eu tenho que ter 3 círculos. Dentro de cada círculo, eu tenho que ter 8 maçãs. 8 mais 8 mais 8 maçãs. Então, eu vou ter aí 24 maçãs, ok? E 3 vezes o 9? Bom, 3 vezes o 9 é 27. Cada vez aumenta uma maçãzinha dentro do círculo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais outro círculo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais outro círculo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se você contar 3 vezes o 9, nós temos aí 27 maçãs. E se cada círculo tiver 10 maçãs? 3 vezes o 10. Bom, 27, 9, eu vou colocar mais 3 maçãs em cada, mais uma maçã em cada círculo, vou ter 10 maçãs em cada círculo, 27, 28, 29 e 30. É para eu ter 30 maçãs, vamos ver se confere. 3 vezes o 10 é 30, então o primeiro círculo vão ter 10 maçãs. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, mais... De novo, 10 maçãs, mais 10 maçãs no terceiro círculo. E se eu contar aqui, nós temos 30 maçãs. Dessa forma, nós construímos a tabuada do 3. 3 vezes 1, 3. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 3, 9. E assim por diante, aqui a tabuada do 3. Então, vimos a construção da tabuada do 2, da tabuada do 3 e dessa forma continuamos construindo. Temos a tabuada do 4 e assim se constrói. Do 4, do 5, do 6, do 7. Conseguiram entender o processo da construção da tabuada? Como é feita essa construção? Muito bem. Agora, gente, nós vamos usar um princípio que permite que nós façamos o cálculo da multiplicação. Mesmo que a gente ainda não tenha memorizado a tabuada, porque nós começamos e aprendemos multiplicação sem aprender a tabuada. Então, eu trouxe agora sem ter memorizado a tabuada. Quem já memorizou, ótimo, já vai fazer rapidinho. Mas nós vamos usar um princípio, então, princípio que permitirá que nós façamos esses cálculos sem utilizar a tabuada, sem memorizar a tabuada.
Vocês já perceberam de quanto em quanto aumentam as tabuadas? Será que todas elas aumentam na mesma proporção? Vamos descobrir isso? De quanto em quanto aumentam as tabuadas, hein? Cada vez vai adicionando um a mais, ok? Durante o campeonato de futebol de sua cidade, Lucas percebeu que em cada partida aconteciam 3 gols. Cada partida aconteciam 3 gols. Já aconteceram 3 jogos, gente, 3 jogos. E ainda faltam 5 para terminar a competição. Se continuarem acontecendo 3 gols por partida, quantos gols terão sido marcados ao final da competição? Então aqui está aumentando de 3 em 3, cada partida 3 gols, ok? Vamos olhar lá? Olha só. Vamos preencher uma tabela a seguir para sabermos quantos gols já foram marcados até o momento e seguir calculando para obter o resultado final. Então vamos lá. Olha lá, o jogador. E aí eu fiz essa tabela assim: números de gols. Vimos que em cada partida são feitos 3 gols, então tá aumentando de 3 em 3 a nossa conta. O número de partidas que já aconteceram. Quantas partidas aconteceram? 3 partidas. Então, uma partida fez 3 gols. Na segunda partida, 3 gols. Na terceira partida, 3 gols. Ok? Se eu perguntar para vocês agora, vou deixar ali uns segundinhos para vocês analisarem. Quantos gols já foram feitos? Vamos deixar um tempinho para vocês olharem a tabela e me responderem? Fazer a seguinte pergunta para vocês: como vocês pensaram para chegar no resultado? Que cálculo ou operação vocês utilizaram? Qual tabuada poderia ter sido utilizada para resolver a atividade? Nós estávamos falando de 3 em 3, a tabuada de quem a gente podia ter utilizado para resolver, então? Vamos continuar com a nossa atividade? Olha só. Então, olha lá, qual tabuada a gente podia ter utilizado? 3 vezes 1, 3. 3 vezes 2, 6. E 3 vezes 3, 9. Porque na primeira partida foram feitos 3 gols, certo? Na segunda partida foram feitos mais 3 gols. 3 mais 3, 3, 4, 5, 6. E na terceira partida, mais 3 gols, 6, 7, 8, 9. Então, nós percebemos que o total de gols ele foi aumentando de 3 em 3. Então, que tabuada nós poderíamos ter usado? A tabuada do 3 para resolver. Mas o problema, e além disso, esse é o primeiro resultado que o problema já dizia, que tinham 3 partidas acontecido, que os gols, todas as partidas estavam acontecendo 3 gols, mas que ainda faltavam 5 partidas para terminar o campeonato. E que se continuassem acontecendo 3 gols por partida, quanto nós chegaríamos? Então, temos 3 partidas e mais 5 para acontecer. São 8 partidas no total para finalizar a competição, o campeonato. Nós já sabemos que em 3 partidas já deram 9 gols, certo? E quando chegar em 8 partidas. Quanto vai dar lá no final? Bom, agora vamos ver então as 5 partidas que faltam. Olha só, faltam 5 partidas. Número de gols por partida, 3. Estamos imaginando que vão continuar acontecendo 3 gols por partida. Número de partidas que faltam, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E o total de gols? Bom, se a gente for somando de 3 em 3 gols, então na primeira partida, 3 gols, na outra partida, mais 3 gols. 3 mais 3, 6. Na outra partida, mais 3 gols. 3 mais 3 mais 3, 9. E depois, mais 3 gols. Eu tenho 9 mais 3 da outra partida, 9. 10, 11, 12. E na outra partida, eu tenho 12 mais 3 gols, 12. 13, 14, 15. Eu chego em 15 gols. Então, se continuar acontecendo
de 3 gols em cada partida, faltam 5 partidas, nós vamos ter 15 gols. Mas eu quero saber o final do campeonato. Eu preciso fazer uma conta. Olha lá. Eu tenho 9 gols, 9 gols das 3 primeiras partidas, certo? Então, nas 3 primeiras partidas foram 3 mais 3 mais 3, deram 9. Mas aí eu tenho que somar com as 5 partidas que faltam, que nós vimos que dão 15 gols. Olha só. 15 gols. 9 mais 15, que é a quantidade de gols das 5 partidas que faltam. 9 mais 15. Então eu tenho ali 9 mais 5 dá 14. 1 vai lá para cima. 1 mais 1, 2. Então, ao final, nós vamos ter 24 gols nesse campeonato. 24 gols nas 8 partidas. Existia uma outra forma mais simples de eu resolver? Vamos dar uma olhadinha. Olha só, a tabela inteira agora, com as 8 partidas. 3 gols das que já aconteceram. E agora eu vou inserindo 3 gols na quarta partida. Daí 9 mais 3 a gente tem 12. Daí 3 gols na quinta partida. A gente tem 15, porque 12 mais 3 é 15. Mais 3 gols na sexta partida, 15, 16, 17, 18. Mais 3 gols na sétima partida, daí 18, 19, 20, 21. E mais 3 gols na oitava partida, 21, 22, 23, 24. Deu certo com o cálculo que nós fizemos? Muito bem, deu certo. Que outra forma eu poderia chegar direto no resultado sabendo que toda partida tem estão sendo feitos 3 gols e nós temos 8 partidas? Nós podemos usar a tabuada. Qual tabuada ajudaria a resolver essa questão? A tabuada do 3. Se nós pegarmos ali 3 vezes 3 gols vezes 8 partidas, nós já temos o resultado de 24. Olha só. Viu como a tabuada ajuda, facilita? A gente consegue resolver sem saber a tabuada, sem ter memorizado a tabuada. Mas a tabuada facilita o nosso processo de resolução, ok? Olha só. A proporcionalidade nas tabuadas pode ser observada nas variações dos produtos. Quando multiplicando aumenta, o resultado também aumentará. Então, por exemplo, 3 vezes 2 é 6. 2 ali. Depois, quando eu coloco 3 vezes 3, aumentou. Era 2, agora veio para 3. Então, eu vou percebendo que o resultado vai aumentando. Não tem como 3 vezes 4 o resultado ser menor do que 3 vezes 2, porque 4 é maior do que 2. Então, conforme vai aumentando, o resultado vai ficando maior, ok? Olha só, é só a gente dar uma olhadinha de novo na tabuada. Se eu olhar ali na tabuada, 3 vezes o 2 é 6. Conforme vai aumentando, o resultado vai ficando maior, ok? Ele não tem como ser menor. Então, isso é algo que vocês já sabem na hora de resolver um problema, tudo bem? Bom, a proporção na tabuada acontece porque há uma relação entre o multiplicando e o produto da multiplicação. Podemos, dessa forma, perceber o princípio da proporcionalidade na tabuada. Bom, vamos fazer mais uma, resolver mais uma situação problema envolvendo aí a tabuada. Vamos tentar resolver sem ela e depois com ela para ver como nós chegaríamos no resultado. Nessa situação problema, eu trouxe assim, ó. Amanda está montando kits com doces para a festa da sua irmã. Cada sacola contém 3 tipos de doces diferentes. E hoje nós construímos a tabuada do 3. Por isso estamos trabalhando aí com sempre 3. Vamos completar a tabela a seguir conforme a quantidade de doces e o número de kits. Bom, então vamos lá. Olha a tabela aí de aniversário da irmã da Amanda. Ela vai construir 9 kits de doces, certo? Cada kit tem que ter 3 docinhos. Cada kit vão com 3 docinhos. Como que nós vamos construir? Ok? O primeiro kit tem 3 docinhos, o segundo kit tem 3 docinhos, o terceiro kit e assim por diante. E aí no final nós vamos ter que somar para ver o resultado. Quantos doces então Amanda utilizará para organizar os 9 kits? Certo? Ali ela separou um kit, 3 docinhos,
em cada um dos kits. E agora eu quero saber no total. Então eu tenho ali a quantidade de doces, que são 3, os kits, que são 9, e quantos doces no total. Então no primeiro kit eu já usei 3 doces. No segundo kit eu vou pôr mais 3 doces. Então eu vou ter 3 mais 3, eu tenho 6 doces. No terceiro kit, eu tenho 6, mas eu vou pôr mais 3 no terceiro. Então, eu vou ter 6 mais 3, eu vou ter 9. No quarto kit, eu tinha 9, vou colocar mais 3, 9. 10, 11, 12. Então, eu vou ter 12 docinhos. No quinto kit, eu tinha 12, agora eu pus mais 3 docinhos no quinto kit, eu tenho 15 docinhos. 12, 13, 14, 15. No sexto kit, eu tenho 15 no quinto, vou usar mais 3 no sexto. Então, vamos lá, 15, 16, 17, 18. Então, eu tenho 18 docinhos que eu utilizei até agora. No sétimo kit, eu tinha 18, no sexto, usei mais 3, 18, 19, 20 e 21. Então, eu tenho 21 docinhos que eu usei para os kits. No oitavo kit, eu usei mais 3, 21, 22, 23, 24. Tenho 24 docinhos. E no nono kit, eu tenho 24, 25, 26, 27. Então, para construir 9 kits, cada kit com 3 docinhos, nós vamos precisar de 27 docinhos no total. Olha só. Quantos doces a Amanda utilizará para organizar os 9 kits? 27 doces. Viram como nós resolvemos essa situação? Bom, mais uma situação que eu trouxe para a gente resolver. E de que forma essa dos doces poderia ser facilitado? Eu poderia ter usado, vou voltar lá para vocês, eu poderia ter usado qual tabuada aqui? Se eu pegar a tabuada do 3. 3 vezes o 9 vai dar quanto? Vai dar 27. Então, se eu já sei que eu vou usar 3 docinhos em cada um dos kits e vou fazer 9 kits, então 3 vezes o 9, eu já sei que eu vou usar 27 doces. É uma forma mais rápida de resolver a questão, ok? E agora, uma outra situação problema para resolvermos juntos. Vamos lá na situação problema? A situação diz o seguinte: essa aqui vai dar um pouquinho mais de trabalho para gente. Talita fez 4 anos de idade. Seu melhor amigo é o seu gato Ralph. Ela tem um gatinho. Ela ganhou de aniversário um cãozinho de sua mãe e quer descobrir qual é o seu peso, qual o peso do cãozinho. O veterinário disse que o cão pesa 3 vezes o peso do gato, menos a idade da Talita. E que o gato pesa 2 vezes a idade da Talita. Nossa, professora, que confusão! Como que nós vamos resolver? Você poderia ajudá-los a descobrir o peso dos dois animaizinhos de estimação fazendo os cálculos? Vocês me ajudam a fazer os cálculos? Vamos lá? Então vamos começar pensando assim. Essa é a Talita. E este é o gatinho que ela já tinha, o Ralph, e ela ganhou aí o cachorrinho de presente de aniversário, ok? Então a Talita, o gato e o cachorro. O gato Ralph, ele pesa 2 vezes a idade de Talita. Olha o gato Ralph, 2 vezes a idade de Talita. Quantos anos a Talita fez? A Talita fez 4 anos. Então, se o gato pesa 2 vezes a idade de Talita, nós vamos resolver de que forma? 4, que é a idade da Talita, vezes 2, porque é 2 vezes a idade de Talita, que é o dobro, 2. 4 vezes o 2. Olha a tabuada aí. Se eu não sei a tabuada, eu posso pegar 2 mais 2 mais 2 mais 2. Dá 2, 4, 6, 8. 8. Se eu sei a tabuada, já coloco direto o resultado. Então, 8 quilos é o peso do gato.
Então já descobrimos, sabemos a idade da Talita e o peso do gato. E agora, o cão, ele pesa 3 vezes o peso do gato. 3 vezes o peso do gato. Então aqui tá o gato e ali tá o cão, ok? E o gato tem 8 quilos. E o cão pesa 3 vezes o peso do gato. Vamos lá? Então, três vezes o peso do gato, que é 8 quilos, que é o peso do gato. 3 vezes o 8. Se eu sei a tabuada, 3 vezes 8, já sei a resposta. Se eu ainda não memorizei a tabuada, ainda não aprendi a tabuada, não compreendi, eu vou trabalhando assim: 3 vezes o 8. 8 mais 8, 16. Mais 8, 24. E aí nós temos 24, que é o peso do cão. É o peso do cão? Eu pergunto para vocês: esse é o peso do cão? Porque o peso do cão era 3 vezes o peso do gato, que deu 24 quilos, menos a idade da Talita. Então nós temos que colocar aqui: o cão, a Talita tem 4 anos, certo? Então nós vamos lá, 24, que é 3 vezes o peso do gato, menos 4, que é a idade da Talita. E aí nós vamos descobrir finalmente o peso do cão. Era mais fácil o veterinário ter falado, né, gente? Olha como ele fez a gente pensar. 4 menos 4 é zero. 2 menos 2, 2 menos nada ali é 2. 24 menos 4 é 20. Então, o peso do cão, 20 quilos é o peso do cão. Conseguimos descobrir o peso do cão depois de fazermos várias situações para chegar no resultado. E viram como nós usamos a tabuada em algumas dessas situações? Olha só. E agora, gente, olha lá, deixa eu só trazer as informações. A idade de Talita é 4 anos, o peso do gato é 8 quilos e o peso do cão é 20 quilos, ok? Pronto, agora nós vamos para a atividade para casa. Vou pedir que vocês preparem o caderno, coloquem a data, porque é de extrema importância que vocês coloquem a data na atividade de hoje. Vamos agora para a primeira situação problema para casa. Então, primeiro, gente, eu trouxe o enunciado e depois eu vou fazer as perguntas, ok? Então, eu vou ler o enunciado que vocês vão precisar copiar para depois poder copiar as perguntas e resolver. Mas aqui estão os dados que a gente precisa, ok? Paulinha plantou uma muda de roseira. Na primavera, todos os dias se abriam 3 novos botões de rosa. Durante 10 dias isso se repetiu. No 11º dia não havia nenhum botão que não estivesse aberto. Ou seja, durante os 10 dias que ela plantou na primavera, todos os dias, durante 10 dias seguidos, 3 botões de rosas novos iam se abrindo. No 11º dia todos estavam abertos. Então ela levou 10 dias para que todos os botões se abrissem de 3 em 3. Vou deixar um tempinho para vocês copiarem o enunciado da nossa atividade para casa. Thank you.
Pronto? Agora vem a seguinte pergunta para vocês. Primeira pergunta: quantos botões de rosas estavam abertos no quarto dia? Então, 3 por dia, quantos botões estavam abertos no quarto dia? E no sétimo dia, quantos botões estavam abertos? E a última pergunta ali é: quantas rosas se abriram no total? Então, em 10 dias. Primeiro eu quero saber quantos botões em 4 dias, quantos botões em 7 dias, lembrando que abriram de 3 em 3, como os gols lá que nós fizemos, certo? E no final, com 10 dias, quantos se abriram? Vou deixar um tempinho para vocês copiarem a pergunta. Thank you.
Atividades prontas, resolvam em casa com bastante carinho, peçam ajuda. E eu trouxe uma mensagem final, que fala assim: de nada lhe servirá a força, se não existir perseverança e espírito de superação. O que eu venho trazer com essa mensagem? Que de nada adianta você ter força, mas se você não insistir, se você desistir, se você não tentar superar as dificuldades que você enfrenta no seu caminho. Porque você tem dificuldades. Encontra várias dificuldades no caminho. Mas se você desiste e se entrega, não vai conseguir superar. Então você precisa lutar para conseguir superar essas dificuldades e vencer. Tá ok? Um beijo enorme. Mesmo que sejam difíceis as atividades, tentem, lutem, perseverem. Tá bom? Um beijo enorme e até a próxima aula.